trabalho. Hoje foram mais de 2 horas de treinamento por aqui. Foi puxadinho, né? Ainda bem que a gente tem a tarde toda hoje para descansar, perninha para cima. Tá calorzinho também, calor parecendo Bangu aqui hoje. Mas graças a Deus a rapaziada suportou bem. Estamos vivos, tô aqui ainda. E agora é descansar, porque amanhã tem mais. O volante Ederson, 20 anos, que defendeu o Cruzeiro na última temporada, já está com tudo certo para fechar com o Corinthians pelos próximos 5 anos. O jogador já é esperado por aqui para realizar exames médicos e depois é só assinar. Quem também pode assinar um novo contrato com o clube é o meia Pedrinho, que ainda espera a confirmação da transferência para o Benfica de Portugal. Mesmo com a negociação em andamento e a previsão de saída para o meio deste ano, o jogador receberá um aumento do Corinthians, que já está acertado desde setembro do ano passado. Se a proposta do Benfica chegar, a diretoria deve pagar a Pedrinho apenas o retroativo de setembro para cá. Olha o Paulinho de novo na área, correndo em volta do gramado, dando um salve para a imprensa, acompanhando a atividade do elenco corintiano e cumprimentando os jogadores. Seria um sinal? Seria muito bem-vindo aqui, cara. Por mim, eu já falei para ele já, que eu sei que se ele quiser, eu mando um e-mail lá no chefe de lá dele lá, para ver se a gente segura ele aqui pelo menos um aninho para ajudar a gente. Seria muito bem-vindo, muito bem recebido. Aquele, com certeza, ele vai se sentir em casa. Aos 31 anos, o volante do Guangzhou Evergrande vai mantendo a forma por aqui, enquanto a situação do futebol chinês segue indefinida devido ao surto do coronavírus. Renato Augusto, no Beijing Guan, também vem sendo especulado, mas a questão financeira dificulta as negociações. Por outro lado,